Ia lor un sanul ures în rua, fula mai utina în rua, ronul ures în rua, președinte Comisão Executiva B Timor-Leste, empresa pública, lança projeto construção sistema fornecimento BMOS e açúcar Baricafa, posto administrativo Louro, município Lautem. Presidente Comissão Executiva PTLP, engenheiro Carlos Peloi dos Reis, e no discurso agradece a autoridade Cira e a posto refere a tu continuar apoio no serviço Ramuto por implementar projeto NEM. Presidente Comissão Executiva BTLP, Hatutam Moskatak, BMOS arnesa necessidade básico essencial bem minimores, também na comunidade no líder comunitário Cira pelo serviço Ramuto, o de halau desenvolvimento, o canaliza BMOS para a população. Cooperação do Cira, na serviço Cira, e na população Cira, lhe jovem Cira, nem importante serviço. Aí que realiza serviço de mim, o dia, lá o seu dia de quantidade de melhor colher em relação ao serviço de criança. Oportunidade para fazer serviço do projeto e fazer vai ter que ter serviço lá com o serviço de criança. Então, o projeto de trabalho tem que fazer para funcionar bem. Para o governo conseguir investir para o serviço. E me lembro até quando o senhor ministro se mudou nesse presidente e me levou para ele fazer. Então, isso que eu tenho que fazer. Já vou a sempre e tenho que me dar esse Trada, eletricidade, demos. E ao acompanhar mais demos, na gira, quase como se escuta muito, tem que mais bem, agora eu tenho que fazer. Tenho que fazer tudo, trada, demos, eletricidade. E hoje na ponte de tempo, tem que mais para começar a nadar com agora bem mais tangona. Significa isso aí, na primeiro-ministro com minha Lau, Carré, minha Rona, minha Ponta Rena. E a minha relação de Manai, Estados Unidos, que orienta para que tenha o serviço de Ciranide, que responsabilidade na área tem que estar fornecendo a comunidade. Também, nuda liderança de Timor-Leste, a minha política já. Primeiro, para o target para ter B e posto toma e posto vila, tem que ir acesso via qualquer. E então, desde que não conta que está lançando projeto de vida e que inauguramos e já rolamos. Para isso, a gente vai colocar o sistema de mãos e posto de engenheiro no Espírito Amiga, com minha equipe, para continuar lá, porque recolha dados e ela analisa dados e eu falo de desenho detalhado. Para isso, também investe. E o sistema de mostra e o posto além de demos e a sucocira, e para a rua sucocira, financiando o projeto e da rua e tal. Alô, Jesus, nível suco, mas aqui na tarde, mal sucocira, nível que é posto no município, pela acesso para demos. E a oportunidade nem a autoridade local será a tudo mostra nesse sentimento contente. Também a Tinambara, a comunidade será a Curo Red B, na mesma distância, mais ou menos quilômetro rato, no Belo Rússia e Projeto, né, pela ajuda habitante será lá lá do Ocona. O oitavo governo de Rússia e Petel, Belé, ato canaliza ou fornece BMOS da comunidade de Posto Lur, de Rio Basucutor, tamba li husi prosesu dane prosesu ida naruk la halima kleur la halima tamba komesa prosesu momentu sei paralelismo prioridade suku nain ba proposta kolega se fsi kulu no de ben bisu ba posto lu li li ba suku tol suku barikafa suku lu no suku kotamu tamba nema esforço tomo husi PTL no oitavo governo dele aprova a minha pedido, ou a minha haleri que já estou em loro e está o lançamento da canalização de nós. E já nem a canessa em nome da comunidade, a minha agradece, ter teve o governo, no livro do presidente PTL, ou minha equipa. Eu, Hanessa, sempre disse que eu agradeço, ter teve o projeto, né? É um projeto que se for benefício para uma lupa que dá e a posto duro, né? Anesa yang proponente ida deha tinan sanudu liwa iha primeiro ane mandat propostane hawa to keras iha primeiro mandat iha 2009 depois situasane lao la mihen iha la iha novidades ida
al roma uluk iha 2015 selasa de 2015 ne aprova ona iha iha parlamento de postama tipo 3 pois cancelate ami la con esperanza e ne mas na fatin ami continuo proposta nella ona fati e ohin realiza dunia nebe ami agradece te te bes ba governo nebe ke iha iniciativa dia ku di canaliza ami bene Sukutolo maksesai beneficiario huri asesu babe mosne, sukutolo nerasi makanesan suku barikafa, suku loro, suku kotamotu, inklui komunidade sira huse sukutolo seluk, nebe makse asesu mos babe mos refere. Ie sermoni lansamento ne participa huse representante administrador municipio Lauten, administrador posto administrativo loro, sefisuku no komunidade sira.